Beleza. Hello, everyone. Olá a Hello. todos. Hello. Hello. Thank you for being here in this space. This is a change space. Obrigada por estarem aqui nesse espaço. Esse é um espaço de mudança. The reason each of us is here is because we want something to change. A razão por cada um de nós estarmos aqui é porque a gente quer que algo mude. And so, because that we're going into a space which is a change process, and will continue after the work talk. E porque a gente está indo para o espaço, que é um espaço de mudança, e ele vai um processo de mudança, e ele vai continuar depois da Work Talk. I'm asking you to do a couple things. First, please take a deep breath. Eu estou pedindo para você fazer algumas coisinhas antes. Primeiro, dê uma respiração profunda. And put your attention on your energetic center, E wherever it coloque is. Maybe it's. sua atenção no seu centro energético, onde quer que ele esteja. Maybe it's scattered through your day. Talvez ele está separado e pelo seu dia. Maybe it's on the future or something that happened before. Talvez ele esteja no futuro ou em algo que aconteceu antes. Find where it is. Encontre onde ele está. Then use your intention to move your energetic center onto your physical center, which is in the middle of your belly. E aí use a sua intenção para mover o seu centro energético até o seu centro físico, que fica localizado no meio da sua barriga. Thank you. And Obrigado. take another deep breath. E aí, tem uma outra respiração profunda. And then use your clicker to make a grounding cord between your center and the middle of the earth. E use o seu clicker para criar um cordão de aterramento entre uma corda de aterramento entre o seu centro até o centro da Terra. It's about this big around and it's flexible and it has a color. So Mais at ou the menos count of esse tamanho, e ele é flexível, e ele tem uma cor. three, just say the name of the color of your grounding cord out loud. Na contagem de três, apenas diga o nome da cor da sua corda de aterramento em voz alta. One, two, three. Um, dois, Red. três. Amarelo. Yellow. Beige. Laranja. Branco. Obrigado. Yellow. And at the count of three, E na click contagem your de três. clicker one more time and make your bubble of space, your personal bubble of space. Clique o seu clicker mais uma vez e faça sua bolha de espaço. Sua bolha de espaço, pessoal. One, two, three. Um, dois, três. Thank you. Obrigado. And if you want to help us hold space for this call and everyone in this call, Se você quer nos ajudar a parar espaço para essa call e para todo mundo nessa call. then at the count of three, click your clicker one more time and create, de declare an energetic private talk space where we are safe together here. Na contagem de três, você clica o seu clicker junto e você cria, você declara esse espaço de trabalho energético para o Work Talk, que é onde a gente está junto aqui. One, two, three. Um, dois, três. Thank you. Obrigado. You can open your eyes Você pode abrir os seus olhos e. and be amazed at having so many really edge worker people in this conversation today. Very happy. I'm happy. E se permitir estar surpreso de ver tantos trabalhadores de borda nessa conversa hoje. Pelo menos eu estou feliz. Because this entire work talk will be about change, it's important that you have your beat book here and turn to the last page where you can write down a list of your emotional healing processes to do, E porque essa work talk daqui, ela é sobre mudança, vai ser importante você ter consigo o seu caderno de BIP, de anotação de BIP, seu BIP book,
onde você pode, na última página dele, anotar as suas emoções aqui, seus processos de cura emocional, para depois dessa work talk que você poder cuidar delas. Because, like I said, this is almost you can think of it as a beginning of a year-long process for you. Porque, como eu disse, você pode pensar nisso como aqui agora como o começo de um processo de um ano inteiro para você. So a lot will come up. A lot of things that you did not know about will come up. Tem um montão de coisas que você não sabia sobre, elas vão vir à tona. And you have your possibility team, you have the online EHP collaboration group in Portuguese. E você tem o seu time de possibilidades, você tem o grupo de colaboração de processos de cura emocional online em português. And you've got a team around you to be with you as you go through this year-long process. E você tem um time agora à sua volta para ir com você conforme você vai nesse um ano inteiro de processo. Just logistically, either Israel or Gabriela will post the links to the different groups where you can find the teams, you can find where to ask for emotional healing process. Logisticamente, ou Israel ou a Gabriela vão publicar no grupo onde você, esses links onde vocês podem encontrar ou perguntar para o processo de cura emocional e etc. Also, we will mention different websites that have experiments on them, which we'll also post the websites in online too. E a gente também vai mencionar diferentes sites online onde tem diferentes tipos de experimentos e conteúdos, e a gente também vai compartilhar esses links no grupo. Gabriela, would you write the list and we're going through? Gabriela, você estaria disponível para anotar a lista dos websites que a gente passa por? Yes, sim. Thank you. So we want to start with an experiment immediately. Então, a gente quer começar com um experimento imediatamente. And what I'd like you to do right now is E eu stand gostaria up que and você fizesse bem agora, é que você se go levantasse. get your wallet. Go E get vai your pegar a sua wallet carteira. Vai pegar a sua and carteira. bring it right here. E traz ela bem para cá. Okay, we're almost all back. Okay, nós estamos quase todos de volta. So here's what I want you to do. Just open your wallet. Just open it. Então, isso que eu quero que você faça. Abra a sua carteira, apenas abra. And take out all your cash. How E much? tira para fora todo o seu dinheiro. Take out all your cash. Tira para fora todo o seu dinheiro. Not your receipts. Não as suas, os seus papéis recibos. In front of the camera, E na frente da câmera. count it. Count how Conte. much cash you have. Conte quanto dinheiro você tem. Tem que ser dinheiro em nota? Need to be money in cash, in paper. Yes. Sim. R$ 10. Ten Coins. reals. And coins too?
are not coins. Moeda também? Yes, ou also moedas? The coins. Sim, também as moedas. 2,50. $2.50. $2.80. Period. 20. Tamo junto. Israel, 2,25. $2.25. 4,30. 72,95 mais um dólar. $72.85 more $1. 76. 76. All right. Zero. Beleza. $81. Zero. $81. How much? $81. 81. Eu dois reais. I have two. $2. Yeah. Okay. 185. 187. How much was that last one, Israel? 185 reals. Reals. Yeah. All right. It's not common. It's not common. No, é comum. What'd she say? What is not common? She said that it's not common having too much cash in hand. Yeah. Yeah. Unfortunately. Esse é o ponto. Infelizmente. Unfortunately. Unfortunately is not common. Oh, okay. I found more 10 cents. It was more 10 cents. All right. I have 2 million. Eu tenho 2 milhões. 423,000. 423. What? Dong? Dong, which is dong. A Vietnamese currency. Moeda vietnamita. Então, uma moeda vietnamita. It looks just, you know, just, it's all plastic money, but it's like, this is 2 million, which turns out to be about... E é tudo plástico, mas isso é 2 milhões, o que acaba sendo o equivalente a... 2 million. Yeah, it's 25. Yeah, it's okay. 100. I don't have enough. No. Eu não tenho nada, na verdade, foi muito pouco. All right, how much do you okay. have? I have about 10 different currencies in here. So I have New Zealand dollars. Eu tenho 10 tipos de moedas diferentes. Eu tenho dólares de Nova Zelândia. Yep. How much? Yeah, 300. Tenho $300 da Nova Zelândia. No, New Zealand dollars. Then I have 30 US dollars. E eu tenho $30 dos anyway, Estados Unidos. And Indonesian money and Romanian money and I even e dinheiro have indonésio e dinheiro de Romênia e eu tenho também reais. I'm still carrying. Eu ainda Brazil. Carrego os reais do Brasil. So the experiment is from now on. Então o experimento é de agora em diante é for you, each of é para você, cada de vocês, carregar about 2,000 reais in cash in your wallet. O experimento é cada de vocês carregar aproximadamente 2,000 reais em dinheiro na sua carteira. About, at least for the next year. Pelo menos durante o próximo ano. And what I want you to do right now, e eu quero que você faça bem agora. Write down in your beat book why you are not carrying 2,000 reais in your wallet right now. E eu quero que agora você escreva no seu caderno, no seu beat book, o porquê você não está carregando 2,000 reais bem agora. You have some reasons. Write down. Tem algumas razões. Escreva elas agora. Why are you not carrying 2,000 reais? Just take 1 minute and write down 3 or 4 reasons. Por que você não está carregando 2,000 reais? Pegue 1 minuto agora e escreva 1, 2, 3, 4 razões. For Eloise, 2,000 reais is about 500 euros or 500 US dollars. Para você, Luiz,
2.000 reais é tipo 400 euros, 500 dólares. Yeah, thank you. I did the calculation. Thank Obrigado, you. Eu fiz a calculação, o cálculo. All right. Could some of you please say your reasons for not carrying around 2,000 reais in your wallet? Ok, alguns de vocês podem, por favor, dizer as suas razões para não carregar 2.000 reais agora na sua carteira? Não tenho dinheiro sobrando. I don't have money, like, how do you say sobrando? Like extra money. I don't have extra money. Wait, we did not say extra money. Ela não falou extra money. Yes, é sobrando. Qual que é a tradução para sobrando, Gabriela, sabe? Spare money. Nobody has extra money. Ah, ninguém tem dinheiro extra. Ah, ok. Nobody has extra money. Ninguém tem dinheiro extra. Talvez seja extra money. Okay, somebody else. What's your reason? Qual que é a sua razão? Eu ando com o cartão. Because I walk with my card. Debit card, credit That's card. That's not a reason. That is not uma razão. Porque é mais seguro. Because why it's more safe. Why are you not carrying 2,000 reais in your wallet? Cash. Porque você não está carregando 2.000 reais na sua carteira em dinheiro? Vanessa medo said, de ser roubado. Because I don't have 2,000. Fear of being robbed. Fear of being robbed. And because I don't have. E porque eu não tenho. Okay. So fear of being robbed. That's one reason. Medo Somebody de ser roubado é uma razão. Outra. Porque eu não estou produzindo. Because I'm not producing. Porque na carteira ele fica parado. Because in the wallet it stays like doesn't flow, it stays stopped in the wallet. 2000 é final do mês, reais. Então assim é. Because it's the end reais. Of the month. Muito dinheiro, né? Também. So 2,000 reais is such a tiny drop in the amount of money in the world that if a tiny drop is in your wallet for a while, it's not stopping any flow. Então, 2.000 reais é uma gota tão minúscula da quantidade de dinheiro que existe no planeta que se essa gota minúscula fica na sua carteira por um tempo, ela não está impedindo nenhum dinheiro de fluir pelo planeta. What's stopping the flow is your fear. O que está impedindo o fluxo é o seu medo. Mm-hmm. And so we heard one reason so far, and that is the fear of being robbed. A gente tem uma razão até agora, e essa é o medo de ser roubado. I need a couple more reasons about your fear. Eu preciso de um pouco mais de razões sobre o seu medo. Por controle. Medo de arriscar no novo. Fear of taking the risk in the new. Taking the risk in? The new. Like in new things. But that's not it. I'm asking about now. What fear Mas is eu tô falando stopping sobre agora. Qual medo que tá te impedindo? Parecer soberba. Looks soberba. I don't know the name. Yeah, be seen as a superb. I don't a superb. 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 I don't know this word. Being seen as maybe it's not that arrogant. Yeah, something like that. Yeah, something like that. Você visto okay. Como arrogante. Fear of being, being arrogant. Radiant medo or arrogant. Medo de ser você vista como arrogante, visível nesse sentido. Sim. Yeah. Okay. Okay. Medo de crescer. Fear of grow. Of growing. There was Rodrigo, you were going to say something. Rodrigo, você ia falar algo. Medo, de, na verdade, por controle. Because of control. What's the fear about? Sobre o que é o medo? Não tem medo. It doesn't have fear. No, it's fear. It's huge fear. É medo. É medo bem grande, Rodrigo. And what's the fear really about? E sobre o que esse medo realmente é?
Não sei. Tenho medo de I don't know. reproduzir. Eu tenho Nossa, medo medo de de não ser aceita. reproduzir um padrão de abusar da sexualidade dentro do trabalho. I have fear of repeating a pattern of abusing of sexuality in my job, in the job, in the work. Rodrigo, I think your Rodrigo. fear is if you have 2,000 reais in your wallet, you might spend it. Eu acredito que o seu medo é que se você tiver R$ 2.000 na sua carteira, você talvez gaste eles. And if you don't have the money in your wallet, then you control yourself so you won't spend it. E que se você não tiver o dinheiro na sua carteira, então você controla a si mesmo e você não gasta. Does that make any sense? Isso faz algum sentido para você? Sim. Yes. Okay, so the second reason. Então, essa é a One segunda reason razão. is a fear that it might be stolen. Uma razão é o medo de que talvez seja roubado. Another reason is a fear that I might spend it. Outra razão é o medo de que eu talvez gaste. Yeah, that's true. We minimize our chances of spending. We live in this scarcity. I can't spend this. I'm not going to spend anything. I can't spend it. So we don't even have it. A gente minimiza a nossa chance de gastar isso porque a gente vive na escassez. De não, eu não tenho, nem tenho isso, eu não posso gastar isso, eu não devo gastar isso. Então a gente minimiza a chance. There's still another fear you guys did not mention, E tem ainda um outro medo que vocês não mencionaram, which is you might lose your wallet. que é talvez você perca a sua carteira. So, how many people have lost their wallet before? Quantas pessoas aqui já perderam a carteira antes? How much did you lose? Quanto você perdeu? Eu perdi na rua uma vez. I left in the street one time. How much did you lose? How Mas much? quanto que você perdeu? Quanto? Nossa, não lembro. Deve ter 50, I R$ 100. don't remember, maybe 50, 100. Trinta So, reais, eu perdi thirty. R$ 30 e alguns documentos que precisou refazer daí. I lost 30 reals and some documents that I need to remake. Right. And so, how many times did you lose your wallet in your life? Então, quantas vezes você perdeu sua carteira na sua vida? One time. One? One time. Yeah. Uma vez? So, Uma vez? did you ever lose a pair of shoes? Tá, você já Anybody perdeu ever alguma lose vez um par de sapatos? Alguém já perdeu um par de a pair of shoes? Anybody? sapatos? Alguém? Did that stop you from wearing shoes? Isso impediu você de usar sapatos? Vestir sapatos? Eu perdi You um see what par. you're doing? You see what you're doing to yourself? Você percebe o que vocês estão fazendo consigo mesmo? Okay, you are doing this to yourself. Você está fazendo isso consigo mesmo. One time I lost a pair of shoes, so I will never wear shoes again. Uma vez eu perdi um par de sapatos, então eu não vou nunca mais usar sapatos. That's what you're doing with the money. É o que vocês estão fazendo com o dinheiro. Okay, how many people had a bandito come up with a gun and say, "Give me your wallet"? How many Quem de people vocês? had that? Quantas pessoas já tiveram um bandido vindo com uma arma para você e falou, me dê sua carteira? Quantas já tiveram isso? Okay, I see Flavia, Gisele, Marcelo, Daniela, Vanessa, Lucia. Lucia. Okay, did that happen to you more than one time? Isso já aconteceu com Anybody você mais de uma remember that vez? more than one time? Alguém já aconteceu mais de uma vez? Gabriela, Israel. twice, but É, desculpa, Tânia? é que no meu número era eu trabalhava num comércio, então já fui assaltada no comércio também. Okay. Sorry, with me was I worked in a shop and then I was robbed there also. Okay. But that was, you were at the shop. Você estava no comércio. No, Okay. was not, it's not shop, it's like she was working in the, like, as an Yeah. attendant. É, Yeah. tá, então você Okay. estava lá. Somebody else? Mais alguém? Gisele? Who else had their hand up Yeah, twice? Gisele. Quem mais tinha a mão levantada para duas vezes? Marcelo.
E Marcelo, e Gisele. And Gabriela, Jesus. E Okay, this is Gabriela. Brazil. Okay, Thaís é all right. Brasil. So let's see. How many times did you ever swallow? You know, you drink some water and it goes down the throat the wrong way. Quantas I mean, vezes did any você of you já have foi that? beber a água e ela desceu pelo buraco errado da garganta? Ela foi pelo lugar errado. Anybody have that? Alguém já teve isso? Oh, this is You start very coughing. Você começa a tossir assim. Yeah. So, but then do you stop drinking water? Mas aí você para de beber água. So, no, you just drink more carefully. Não, você só bebe com mais cuidado. Yeah, and the same with getting robbed. You know, you. We're not saying you go around the Waving it. street, you know, waving all your money. La la Da mesma la la la. forma, é sobre ser roubado. A gente não está falando para você sair na rua e mostrar o seu dinheiro. Lá, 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 lá. Not what we're saying. You put it in Não. your wallet, you know. So, okay. So, this is an experiment. Isso é um experimento. It's to realize that from one or two times, É you've made a perceber que. decision never to do it again. É perceber que One por or two causa de uma ou problems. duas vezes você fez uma decisão de nunca mais fazer isso. Okay, so this is an experiment. Is to trust yourself enough to carry around 2,000 reais cash and be glad about it. Então, esse é o experimento. É você confiar em si mesmo o suficiente para carregar 2.000 reais por aí. E tá alegre sobre isso. For at least a year. Por pelo menos um ano. Vanessa, you had a question? Vanessa, você tinha uma pergunta? Sim, o que eu ia dizer, me perdoa, com certeza está relacionado com medo também, mas assim, perder o sapato e engasgar, ele parece menos importante do que perder o dinheiro, What I was perder a about to carteira. say, was I was about to say, I'm sorry, but is that losing a shoe or a shoes or getting the water for the wrong way, it's less important than losing a wallet. Why is that? E o que é isso? Why is that? E por que é isso? Yeah. Medo. Fear. About what? Sobre o quê? I think Provavelmente ficar sem. Probably to get without money, stay without Yes. money. Sim. So this conversation goes back to this fear. That we've been given this idea in modern culture. Então essa conversa ela volta para esse ponto, esse medo de que nos foi dada essa ideia na cultura moderna, That you cannot survive without money. de que você não consegue sobreviver sem dinheiro. And what a crazy idea. Que ideia mais maluca? You know, how did human beings survived on the planet for hundreds of thousands of years before civilization came around. Como que os seres humanos sobreviveram na planeta Terra por milhões e milhares de anos, antes de a gente usar dinheiro? And so we have been fooled, like we have been hypnotized from this civilization called the capitalist patriarchal empire. Então, a gente foi enganado, a gente foi hipnotizado por essa civilização chamada o capitalismo, o Império Capitalista Patriarcal. That to survive, you need money. De que para sobreviver você precisa de dinheiro. And therefore, you're willing to sacrifice hours of your life to be a Então, slave to make money. por conta disso, você está disposto. Por conta de que você deve estar disposto a sacrificar horas da sua vida para ganhar dinheiro, para estar seguro. I'm going to change this subject a little bit. Eu vou mudar o subjeto um pouquinho. I want to start investigating what you love to do, what you Eu quero love. começar a investigar o que que vocês amam fazer na vida.
So, Gabriela, as Clinton and I are explaining, we would like to do a practice in a breakout room. Gabriela, enquanto eu e o Clinton estamos explicando, a gente gostaria de fazer uma prática nas salas separadas. Yeah. Can you organize in groups of three? And there's a few people like Eloise who only speaks English, so put her in an English-speaking group. Você pode organizar em grupos de três e tem algumas pessoas tipo Eloise que só fala inglês para colocar no grupo inglês? Thank you. So, obrigado. What we want you to do right now is o que a gente for quer the que next, você faça bem agora é que pela próxima... Next minute, write down in your book, write down what you think you love to do. Escreva write no down seu what e-book you love to o do. Que você pensa que você ama fazer. Escreva no seu e-book o que você pensa que você ama fazer. And when you're doing this, you might feel something. Quando você faz isso, talvez você sinta algo. So when you're writing, if you start feeling something, also write down, you know, let yourself feel it. Write down what you're feeling. Então, enquanto você está escrevendo, se você sentir algo, deixa você sentir. Escreve também o que você está sentindo. Because many of us are so busy trying to survive that we have no time to be with what we love. Porque muitos de nós estamos tão ocupados tentando sobreviver que a gente não tem tempo para estar com o que a gente ama. Enquanto eles não voltam, aproveita para continuar escrevendo e aprofundando mais. Go ahead. And also now write down what is stopping you. E também agora escreva o que está te impedindo de fazer. What is stopping you from making what you love the middle of your life? Escreva também o que está te impedindo de fazer aquilo que você ama. Seu centro, o meio da sua vida. Just feel into it. There will be more fears. Só sente dentro disso. De novo, vai ter mais medos. Think about what you love to do and think about the fears that are stopping you from making that the center of your life. Pensa sobre aquilo que você ama fazer e pensa sobre os medos que estão te impedindo de tornar o que você ama fazer o centro da sua vida. I want to say a couple of possibilities. Eu quero dizer um par de possibilidades. It could be true for you or not. Eles podem ser reais para você ou não. But the fear of making what you love the center of your life, it could be it's not okay to be happy. Um dos medos que podem estar te impedindo de fazer o que você ama o centro da sua vida é de que não é ok ser feliz. It's not okay to be happier than your mother. Não é ok você ser mais feliz do que a sua mãe. It's not okay to be powerful. Não é ok ser poderosa. And, go ahead. Maybe you don't you have this fear that you don't know how. It's blocking talvez você tenha you. Talvez você tenha esse medo de que você não sabe como. Esse medo está te bloqueando. Or you have a sentence that says life is supposed to be hard. Ou você tem essa frase dentro de você que diz que a vida supostamente é para ser difícil. Great. So we'll go. Wait, there's one other thing. So sometimes when we
right when we think about what we love to do. Algumas vezes quando a gente pensa sobre o que a gente ama fazer. Did you get that? Sim, algumas vezes quando você pensa sobre o que você ama fazer. When you think about, okay, when you're thinking about what you love to do, you might quando você está pensando sobre o que você ama fazer, você talvez pense sobre a sua infância. Like you might be going to your past and you go, well, and you, it might be a childhood thing, like I like to lay in the sun, I like to pet dogs, I like to cook rice. E talvez você volte para sua infância no sentido de, ah, eu gosto de deitar na grama, ou eu gosto de acariciar cachorros, ou eu gosto de cozinhar algo, ou algo do tipo. And the point is that this is not really you now. This is you back then. E o ponto é que isso não é realmente você agora. Isso é você lá no passado. And it's possible that you don't really even know what you love to do now. E é possível que você nem sequer saiba o que você ama fazer agora. What you love to create. O que você ama criar. So, as an adult, então, como um adulto, there's you're different from then being a child. You have different a different wish. Você tem um diferente desejo do que você tinha quando criança. But really, if you look back at your life and you realize that your parents weren't really supporting what you loved, maybe not. Mas and se você school olhar... didn't support what you loved. Mas se você olhar bem para trás, você talvez perceba que os seus pais, a escola não estava realmente, ou estava ou não estava realmente apoiando o que você amava. That's already a long time to not doing what you love. Isso já é um grande longo tempo de não fazer o que você ama. And then probably right after that you went into a job where you were still not doing what you love. E aí, provavelmente depois disso você foi para um trabalho onde você ainda estava fazendo algo que você não amava. And that's even longer time not doing, you know, creating what you love. Isso aí é um tempo ainda maior não fazendo ou não criando o que você ama. So you can imagine that what you love has been buried under layers of things that you do because other people tell you to. Então você pode pensar que o que você ama está enterrado embaixo de camadas de coisas que as pessoas querem que você faça o que você faça, que você age. So I just want, so it is already a process to go back to what you love to create. With others. Então, já é um processo você voltar para o que você ama criar com outros. Mm-hmm. We're trying to ask you to be brave, to write down what you want, what you love. A gente está te pedindo para ser corajoso e escrever o que você ama, o que você quer. So don't make it reasonable. Então não faça razoável. Don't minimize what you want to say that you love because you think it's maybe not possible. Não torne menor aquilo que você quer dizer que você ama por você pensar que talvez não seja possível. Or people will think you're crazy. Ou porque as pessoas vão pensar que você é maluco. Okay? Be brave okay. To write down the truth. About what you want to do. Seja corajoso e corajosa para escrever a verdade sobre o que você ama fazer. Great. So we're going to send you in groups of three. You have a few minutes each. Então a gente vai te mandar em grupos de três. Você tem alguns minutos cada um. To sit
To say what you love. Para dizer o que você ama. And to say what's stopping you. E para dizer o que está te impedindo. And then the other two people at the same time, you tell the third person, you tell them, oh no, this is what's stopping you. Something else is stopping them. E essas duas pessoas vão, ao mesmo tempo, vão falar para essa terceira pessoa, ah não, é isso que está te impedindo, é essa outra coisa que está te impedindo. And write down what your team says. Just trust them. E você escreve o que o seu time está falando, só confia neles. Okay, so you will come back after, in every 3 minutes we change. Então, a cada 3 minutos vocês trocam. Gabriela, can you send a message every 3 minutes as a host? Gabriela, como host, você pode enviar uma mensagem a cada 3 minutos? Sim. And so you come back with a list on your book about other ideas about what is really stopping you. Então você vai voltar com uma lista no seu caderno de outras ideias que estão sobre outras ideias sobre o que está realmente te impedindo você. And each one of those things is a doorway to an emotional healing process, a place to gain new skills or make new ideas. E cada uma das coisas que você anotar é uma porta para um processo de cura emocional ou um espaço para você ganhar novas ideias, para você desenvolver novas habilidades. New what? New options. Yeah, new options. So then you have 3, 4, or 5 steps to take from what they're telling you is what's stopping you. Novas opções. Então você vai ter a partir disso 3 ou 4 novos passos para você dar na direção de se livrar disso que está te impedindo, que está te travando. So each of you has an immense amount of value to offer. Então, cada um de vocês tem uma imensa quantidade de valor para oferecer. I know about half of you personally. So I know from my personal experience how much you have to offer to the world, to people. Eu sei sobre metade de vocês, pessoalmente, da minha experiência pessoal, quanto valor vocês têm para oferecer para o mundo. So, and that part can shine. E essa parte pode brilhar. But something's stopping you. Mas tem algo impedindo você. So we're looking at, when we go into groups of 3, you say what you love, but the other people tell you what's stopping you. Então, quando a gente vai nos grupos de 3, você vai dizer o que você ama, e as outras pessoas vão olhar para você e vão dizer o que está te impedindo. Make sure they write it down. When you tell them, make sure they write it down. E quando você contar para essas pessoas o que está impedindo elas, tenha certeza que elas estão escrevendo, que elas estão anotando. So, Melissa, you had this question about what to do to break the thinking about money first before your desire. Então, Melissa, você fez essa pergunta sobre como quebrar esse padrão, esse pensamento de dinheiro vem antes dos meus desejos, das minhas vontades. So that's one of the ideas that's blocking you. Então, essa é uma das ideias que está te impedindo, te bloqueando. And you could have got it from your dad. You know, pode ser que você pegou ela do seu pai. Faça dinheiro primeiro. And that's why this invitation from Clinton of having it as a gateway to go into a process with somebody is so important. Because it's not one answer. E é por isso que esse convite do Clinton de ter esses passos como uma portal para ir em processo de cura emocional com outra pessoa é tão valioso, porque não é só uma resposta. Yeah, but there's this idea that if you have enough money, you will be safe. Tem essa ideia também de que se você tiver dinheiro suficiente, então você vai estar seguro. You know, Bill Gates, one of the richest people on earth, he is terrified. Sabe, Bill Gates, um dos caras mais ricos no mundo, ele anda aterrorizado. No matter how much money you have, it does not make it safe for you. You cannot make fear go away. Não importa quanto dinheiro você tenha, não vai se tornar mais seguro para você. Você não consegue se livrar, não consegue fazer o medo ir embora. I mean, reality is, life is not safe. A questão é que a realidade é que a vida não é segura. Cannot be safe. Não pode ser segura. Nobody makes it out alive. Ninguém sai dela vivo. You get that? Vocês pegaram isso?
And I'm just about done writing a new book called The White Witch of Tenerife. Eu tô quase terminando de escrever um novo livro chamado A Bruxa Branca de Tenerife. When you read this book, you will get this idea that you have, your life is like a movie. And it was already filmed. Go ahead. When you read the book, you'll see your life is a movie. Quando você lê o livro, você vai perceber que a sua vida é como um filme. And that movie was filmed before you were born. E esse filme foi filmado antes de você nascer. Nobody dies before their time, before the movie is over. Ninguém morre antes do seu momento, ninguém morre antes do filme acabar. And that was already clear before you were born. Isso já estava bem claro antes de você nascer. So you don't have to worry about trying to make your life safe enough by having enough money before you live. Você não tem que se preocupar nesse processo de querer tornar sua vida segura a partir de fazer dinheiro suficiente antes de você ir viver ela. So we're going to send you in the groups and you try to find out what's really stopping you. Então a gente vai mandar vocês em grupos e tentem descobrir o que está realmente te impedindo. Go ahead, Gabriela. Open the rooms. Vai em frente, Gabriela. Pode separar as salas. It's already created. Can I send? Já está criado, yes. Posso enviar? Sim, abra elas. Eu tenho uma pergunta. Daniela tem uma pergunta. Daniela tem uma pergunta. 3 minutos para falar e quanto tempo para a pessoa dar o... It's 3 minutes to listen and how much time to give the feedback. It's happening at the same time. Está acontecendo ao mesmo tempo. Obrigado. Ok, go. Obrigado. Eloise, are you going? Ah, Gabriela. Você pode repetir o que você disse? É, eu gosto de auxiliar as pessoas quando elas estão naquele início de se autoconhecer, para ela poder se descobrir. Escutou? Escutei. E o que está me impedindo é essa indecisão de fazer mais, né? Me lançar mais nessas mídias. É a indecisão, é porque eu estou talvez mudando. Estou assim, estou com um processo de mudança para outro país. Então, por isso, eu tô, me sinto assim: eu quero dar o passo e paro. Vou dando e paro, entendeu? Você está com seu caderno para anotar? Agora? Sim. O que está te impedindo de fazer isso, na verdade? É um medo de ser grande. É o um medo disso dar tão certo, que você descolar da sua identidade, que você criou a vida inteira, quem você era. Luiz? Luis, are you there? Hello? I send you again to the room 6. Could you hear me? Luis? Okay, come back. Também vejo que você tem medo de soltar do que é conhecido para você, de se lançar no desconhecido. E
tem também o medo, vejo o medo de arriscar algo novo, de amanhã ligar para uma pessoa e perguntar se ela aceita você fazer um experimento de uma consulta com ela e amparar espaço para ela. Medo de arriscar, de começar, só dar o primeiro passo. Eu andei fazendo isso. E assim, deu certo. E foi gostoso, de verdade. Me senti muito leve. Gratidão. Qual o seu nome? Adriana. Adriana. Obrigada, Adriana. Gratidão, Adriana. Você pode ir, Daniela, eu tô meio dividida a atenção. Eu amo. Nossa, escrevi. Duas coisas faltaram para mim. Eu amo sustentar trabalhos em grupo, ser stakeholder em grupo presencial. Eu amo sentir um amor tão forte, me colocar num espaço que eu experimento amor arquetípico e que isso chega a doer meu coração. Eu amo estar nesse espaço de silêncio na mente, só no pequeno aqui e agora. O que me impede de fazer isso mais? Vou falar, é um medo de não sustentar, um medo de não aguentar, um medo de ser destruída. Um medo de. Tenho medo de me equivocar, de estar equivocada nas minhas escolhas. Eu vejo que algo que está te impedindo também, Daniele, é a história que você carrega de que você não, que você precisa desenvolver algo ainda, de que você não está pronta para fazer isso, para receber essa quantidade de energia. Também está te impedindo o medo de começar algo seu, que é fora do que você já experimentou, que já tem um método, que já tem um formato. Então, você criar algo de você, de que vem do seu medo, algo que não existe ainda. Não está te impedindo de parir algo, o que está te impedindo é você não gestar. Não gestar algo seu. Quando eu digo seu, da sua linhagem arquetípica, que o seu ser veio aqui para fazer de forma única. Adriana, o que que você vê que está impedindo a Daniela? Às vezes o julgamento que ela tem dela mesma, que ela está se cobrando demais de uma coisa que Fala ela é capaz diretamente de não. para ela. Fala diretamente para ela. Vai. Consigo ver ela. Como faz? Você pode falar na primeira pessoa para mim? Tipo, o julgamento que eu tenho. Daniela, o julgamento que você tem é de que você não é, que você comprou julgamento de outras pessoas. E você é capaz de muito mais além do que você já mostrou para esse mundo que você já fez. E vai indo para o final. Obrigada, Adriana. Obrigada, Gabriela. Eu não escrevi, eu vou falar agora. O que eu hoje amo fazer eu amo estar com pessoas lado a lado com elas, guiando a jornada delas saírem do casulo e delas. Não, é mais do que isso. Eu amo amparar espaço em que as pessoas descobrem o que que está impedindo elas de florescer. E acho que o que mais está me impedindo hoje é exatamente o medo do dinheiro, que me faz colocar o meu foco em vários lugares diferentes. E tá pingando de vários cantos para fazer dinheiro. E é isso que eu vejo agora. Quero ouvir vocês. Gabriela, você está com medo, na verdade, de descobrir o que você verdadeiramente ama.
Tem coisas que você tem medo de que o que isso ser tão penoso fazer o que o seu ser veio fazer, que você tem medo de se perder nisso, na verdade. Talvez dentro disso, de sustentar espaço para as pessoas florescerem, tem uma coisa mais específica ainda do que você ama. Então você tem medo de olhar para isso. Você tem medo de ter uma vida leve, de ser leve, de ser prazeroso. Você tem medo de perder o rumo. Você tem medo de que se você não souber o próximo passo, o que fazer, você vai estar mesmo perdida. E a última coisa que eu quero ver, Adriana, você tem medo disso ser muito, muito divertido. Gabriela, quem você comprou a ideia do dinheiro? Ele está sempre você em busca dele e tem esse medo de não ter ele, para conquistar aquilo que você tanto gosta, assim, esse ir além, esse passo além. Quem você comprou a ideia do dinheiro e ele está tão preso em você? Adriana, vou convidar você. Você sabe de quem ela comprou a ideia do dinheiro? Diz para ela. É dos pais. Foi dos seus pais que você foi, viu, percebeu e está vibrando. Eu sinto vibrar no corpo seu essa situação. Foi isso que eu senti, tá? Obrigada. Obrigada, Gabriela. Obrigada. Como faz para voltar? Em Vai 10 voltar automático. segundos a gente vai voltar automático. Ah, tá. Prazer, Adriana. Apareceu e eu tive que cancelar, e aí agora também. Sim. It's Oh, flown back no. in. Okay. We did. Go ahead. Israel, are you here? Yes. Israel, você está aqui? Sim. In our group, what we discovered No nosso grupo, o que a gente descobriu? is that there's this one resource that is so necessary to move what you love at the center of your life. Que tem esse recurso que é tão necessário para você mover o que você ama para o centro da sua vida? And that is your rage. Isso é a sua raiva. Your anger. Sua raiva. Because probably you have suppressed your anger to have the life that other people wanted you to have. Porque bem provavelmente você teve que suprimir a sua raiva para que você tenha a vida que as outras pessoas queriam que você tivesse. That's how you could survive in school. É assim que você pôde sobreviver à escola. But at the moment you wanna, do what you love, you need to say, this is my life. Mas no momento em que você quer fazer o que você ama, você tem que dizer: essa é a minha vida. Yeah, it's my choice. É minha escolha. I decide. Eu decido. And that is the energy of rage. So there's a couple people here. How many people are delivering Rage Club? E essa energia da raiva? Eu tenho pessoas aqui. Quantas pessoas aqui estão entregando o clube da raiva? Gabriel, Israel, and Daniela. And Neon. Okay, so talk to these people. Então, Talk to fale com these essas people. pessoas. Fale com essas Yeah. pessoas. To do Rage Club, great.
So it's Gabriela, Daniela, Israel, and who is the other Liana, one? Isabel. Isabel. Quantas pessoas aqui? Gabriela, Israel, Flavia, Daniela, Flavia, Isabel. You're delivering Rage Club? Flávia, você está entregando o Clube da Raiva? With red t-shirt. Yeah, you thank see? You. Thank you. A camiseta vermelha. Obrigada. Here's another thing. Another thing aqui vem that's outra stopping coisa. Us. Another outra thing coisa that's stopping que está impedindo nós. Is we made a story about ourselves. É que nós fizemos uma história sobre nós mesmos. Based on bad things that happened to us. Baseadas em coisas ruins que aconteceram para nós. So we all had different kinds of bad things happen to us. Some were really bad. Todos nós temos alguns tipos de coisas ruins que aconteceram para nós e algumas delas são bem ruins. This time is over. Esse tempo acabou. You may feel angry or sad or depressed from the past, from things that happened to you in the past. Você talvez sinta raiva, tristeza ou deprimido sobre o passado, sobre coisas que aconteceram com você no passado. And if you do, then write those down and just, those are processes. Each one is a process. E se você sente, então escreve isso para baixo, escreve isso no seu caderno. Isso são processos, cada um desses são processos. But you now get to start over. Mas você agora tem a chance de recomeçar do começo. And all those people who did bad things to you, e todas as pessoas que fizeram coisas ruins para você, it is not your problem. Não é mais o seu problema. They have the karma from that. Eles têm os karmas sobre isso. Not you. Não você. So, put your focus on the present and the future and not on the past. Então, coloque o seu foco no presente, no futuro, mas não no passado. And, like, essentially, you can let it go in the flow of time. It's in the past. All that is somebody else's problem, not your problem anymore. E você pode deixar tudo isso fluir no fluxo do tempo, porque isso é o problema de outra pessoa, não é mais o seu problema. Pode fazer uma pergunta? Can I do a question? Can I ask a question? Quick. Sim, rápido. Quando quem fez a coisa errada foi a gente mesmo. A gente só deixa assim para o passado também? When who did the wrong thing was we. So we just let the past also. Yes, when it's them who did the wrong thing. Quando são eles que fizeram a coisa. Yeah, also. Também. Because you Sim, become também. A new person. Porque você está se transformando em uma nova pessoa. Go apologize. Mm-hmm. Vá pedir go desculpas. Apologize. Vá se desculpar. And we can do this right now. The time is going by. Tick, tick, tick. A gente pode fazer isso bem agora. O tempo está passando. Tick, tick, tick. É um rio. It does not stop. Israel, that was not a second minute. You must be a millennial or something. The time goes ele so não, fast for a millennial. Ele passa adiante. Israel, isso não foi um segundo. Você deve ser um millennial. Está correndo muito rápido okay. com o tempo. Time goes tick, tick, tick. Like that's how time goes. O tempo right? vai tick, tick, tick. So here's é what assim you que o tempo do. Vai. I will tell you, you're going to do it at the same time as we tell you, okay? Então, é isso que eu vou fazer. Então, vocês vão fazer ao mesmo tempo que a gente faz, olha. Vocês vão fazer isso. You still have your center, your grounding cord, and your bubble. You have that. Vocês ainda têm o seu centro, o seu cordão de aterramento e a sua bolha. Vocês ainda têm isso. You take a deep breath. In the present. Right. No presente. You take a deep breath. E você deu uma respiração profunda. Close your eyes. Fecha seus olhos. Then you... Wait, open your eyes again. I want to show you something with my hands. I'm sorry. Sinto muito. Abre os olhos mais uma vez. Eu quero mostrar algo com as minhas mãos. As you collect all that stuff, the bad stuff that happened, and you make it a package. You want to see it? Você vai coletar todas as coisas que aconteceram, essas coisas ruins, você vai fazer um pacote. All this crazy stuff. All the crazy stuff. All the todas as coisas malucas, stuff. Todas as coisas insanas. All the bad stuff from your past. Todas as coisas ruins. Do seu passado. You put it in this package and you wrap it up with a red ribbon on top. Just tie it with a little red ribbon.
Você pega And you todas as hold coisas do it seu with your passado e hands. você empacota com essa linha vermelha. Você faz um laço com esse Okay. laço vermelho e você segura nas suas mãos. Good. Now close your eyes and keep doing that. Keep E agora close fecha your seus eyes. olhos e continua fazendo Keep isso. putting all this stuff, your memories, Continua fazendo tudo isso, suas your hatred, memórias, your fear, your os seus sadness medos, a sua tristeza, about this, all this bad stuff that happened. And sobre todas essas all the coisas ruins stuff que that did not aconteceram. and all the stuff that did not happen also. The good stuff that did not happen Yeah. that could have. And you put it in this todas as package. coisas e todas as coisas boas que poderia ter acontecido e não aconteceram. E você coloca elas nesse pacote. And also reach down inside yourself. E All também these old procura dentro de stories. você todas essas histórias antigas. All these old stories like I'm not good enough. I must Todas as be a histórias bad antigas, tipo, person. eu não sou bom o It will hurt suficiente, eu devo me. ser alguém ruim, isso vai me machucar. Your story, like it's always going to be like this. A You história, put tipo, that vai in ser this sempre package. assim. E você coloca isso nesse pacote. And this is going to be a start over time, Isso where vai you ser o take momento this de recomeçar, package onde você pega and esse you pacote. with E com respect and respeito gratitude, e you put that gratidão, package in the river of time. você coloca esse pacote no rio do tempo. And you just let it go. E você só deixa aí. You wrap it up with the ribbon and you let it go and chick, Você chick, costura, você embala chick, com a linha vermelha e você deixa embora. Tique, chick. It's tique, going back. It's tique, going way back. tique. It's Tá indo already back. longe, tá indo bem longe. But Tique. 8 meters away already. Já tá tipo 8 metros para longe. 8 meters away and now it's 15 meters away. E agora são Put it 15 in the metros para river. longe. Coloca no rio. Put it in the river, let go. Coloca no It rio, goes deixa by aí. itself. Lusani, you don't have to push it. E ele Lusani, vai you don't embora have to por conta push it. própria. Você não The precisa river is empurrar, ele already vai going. embora por conta própria. O rio já tá It's 30 levando. meters away now. It's already 30 30. meters in the past. Já tá 30 metros no passado. Keep your eyes closed Mantém seus olhos and fechados. reach into your bag of things. This is a leather bag at your belt. And pull out a golden pearl of your own energy and information and put it above you, hold it above your head E and procura fill na up sua this space. E procura sua bolsa, na sua bolsinha de coisas, que é uma bolsinha energética que você tem na altura do seu cinto, no seu lado direito, se você é destro, esquerdo, se você é canhoto, e pega uma pérola dourada. Essa pérola dourada And let contém a go. sua energia base, leva ela até o topo da sua cabeça, respira profundamente, e quando você soltar, deixa cair. De Goes forma down que your preenche spine seu and pops espaço. open, Ela and it desce pela pops sua espinha e ela explode. and fills up the space where all this bad stuff used to be. E ela preenche o espaço onde todas essas coisas ruins costumavam estar. It is not filling it up with good stuff. It's filling it up with you, Não tá se your being. preenchendo com coisas boas, está preenchendo-se com você. Good. Do another one. Please do another one. Reach in your bag, get another one. Faz mais uma, pega mais uma, pega mais uma pérola na sua bolsinha de coisas, leva até o topo da Yes. sua cabeça. Melissa, get another one. Reach in your bag of things. Reach in your bag. Pull Belisca, out faz another mais uma. golden pearl. É, Pull pega out mais uma another pérola golden pearl. dourada e Yes. leva. Put it, let it, close your eyes. Let it go Fecha os in. seus olhos e deixa ela entrar. It pops open. Yeah. E ela explode. Yeah. And it fills up this space in E ela you. preenche esse espaço em você. That you emptied out by sending all these old stories down the river of time. Que você deixou vazio por mandar todas essas histórias antigas. De baixo, lá embaixo, pelo rio do tempo. That package is 100 meters down time already, O pacote way in já the está past. 100 metros no tempo para trás agora, já está bem longe do passado. And that's where it belongs, belongs in the past. E aonde ele pertence? Ele pertence no passado. So you get to start over. Então você tem a chance de recomeçar. Work. I think no, maybe not. I would do question. No, I want to do it. Okay. Would you then take a deep breath and then open your eyes? Então, dê uma respiração profunda e abre seus olhos. Gabriela, can you get ready to send us out again in new groups? Gabriela, você pode ficar pronta para enviar a gente de novo em novos grupos. We want to do this other step.
with you. A gente quer dar esse outro passo com vocês. And this other step is about maybe there are possibilities that you never thought of about how to do what you love at the center of your life. É que talvez tenha possibilidades sobre as quais você nunca nem pensou sobre como você fazer o que você ama ficar no centro da sua vida. Those would be experiments. Esses seriam experimentos para vocês tentarem. So we'll go in groups of three and one person says, you know, what you love, and the other two people you give possibility about how they could put this thing that they love in the center of their life. As a way of creating value. Então a gente vai em grupos de três e uma pessoa vai falar o que você ama, o que ela ama, e as outras duas pessoas vão dar possibilidades sobre como experimentos, possibilidades sobre como colocar isso no centro da sua vida. As a way to create value with other people for other people. Como uma forma de criar valor com outras pessoas para outras pessoas. I mean, Alina, can I just mention your story? Okay. You know, so Alina is stuck because if she does not pay back a bunch of money to the bank, then her mother loses her house. Então, a Aline está travada, por exemplo, porque se ela não pagar de volta uma grande quantidade de dinheiro para o banco, a mãe dela vai perder a casa dela. Alina is a psychologist, a teacher, a singer, and she loves to travel. Aline é uma psicóloga, ela é uma artista, ela é uma cantora e ela adora viajar. So the idea was, the possibilities, let your mother lose her house. Forget the whole thing. E a possibilidade, a ideia era, deixa sua mãe perder a casa. Esquece o negócio take inteiro. Take your mother with you, traveling with people, and in this traveling, you know, have them do psychology processes on the traveling and singing and traveling with the groups of people, and her mother would do it with her. Então, pega sua mãe, leva sua mãe para viajar com você, oferece esses grupos para as pessoas de viagem, onde você faz trabalho de psicóloga e trabalho com canto, e a sua mãe vai oferecer isso junto com você. Because right now the house is ruining their lives. The house is ruining their lives. Porque bem agora nesse momento a casa está arruinando a vida deles. A casa está arruinando a vida deles. Let the house. So forget the house. Go do what you love to do. Então esquece a casa e vai fazer o que você ama fazer. She never thought of that before. Ela nunca tinha pensado nisso antes. So this kind of things, this kind of experiments. Então, esse tipo de coisa, esse tipo de experimentos. To write down what they tell you, even if it sounds crazy. Escreve write it down, otherwise you'll forget. Yeah. Escreve o que as pessoas estão falando, mesmo que pareça maluco. Escreve de outra forma. Se você não escrever, você vai esquecer. Yeah. Okay. So, and we'll have again, it's going to be three minutes. Let's do it. Three per minutes person. Per person. E a gente vai ter isso de novo. Vai ser 3 minutos por pessoa. Eloise. Yes. Eloise. I am afraid because I got flunked out from the breakout rooms in the first exercise. So okay. My computer's crashing with the breakout. Meu computador tá bugando e nas salas separadas ele buga e separa. We can talk to her later. Okay. Yeah, we can talk to you later, Eloise. If it doesn't work, yeah. Yeah. Se não funciona, a gente pode falar com você depois. Just say yes. Just só fala assim. Só vai na sala. Yeah. Okay. Okay, Gabriela. We'll go. Okay, Gabriela. Nós vamos. All right. Flavia, would you start? Yes. My part, I work in for a long time in a no-profit organization here in the United States. And for my belief, I cannot spend one money. I just bring money for the company to spend with the charity. This is my problem. Now I believe I can use this in my for me too, because I spend a lot of money, time,
my body, everything work in this care, it help people, but I never yeah. help myself So, because this Flavia, is bring. what do you really love? What do you love? I love help people. I Like love how? to yes. How? I study if you have many courses about help So people. here's one idea. Here's one idea. It's Ready to a write? Family Constellation. Ready to write? Yes. Okay. So start a program, start your workshop of teaching people how to help themselves. Because so many people can help others, but they cannot help themselves. And even you do not know how. But you will learn how by teaching other people how. Okay. And so you commit to, you start with a workshop, start with a training, start with a journey, you know, like a travel. And it's about learning to help yourself. And people will have so much resistance. They will say, I'm not worthy. You know, I'm not worth, I don't have no value. I don't deserve it. I don't deserve this. And mm-hmm. you, each one of those is a healing process. Okay. And you bring people through the healing process, and you get to go through the healing process with them. Mm-hmm. You open the door for people to help themselves. So we have a little more time because we only have Good two go. People. So, Flavia, anything else? Yes. I organize myself to improve myself, my English, everything, because here work if the language is for me was I limitate myself. To become this, I work with the homeless, everything. I have a lot of things to do, but this is the part I need to be. But Flavia, what do you love to do? I love to be in this organization, but I need to improve myself. Yeah, to learn more. Improving myself is that's it is Flavia, my project. One possibility to you, Flavia, could you write down? Mm-hmm. It's you go to the village group in Brazil and you offer a work talk about discover what you love, and this work talk is to you discover what you love, because you're talking about problems that you have but not what you love, and it's you have a team, so you create a work talk where you hold space to people to discover what they love, and you also discover what you love while you're holding space for that. And you can even do that in a rage club. 10 times. Yeah. 10 work talks. Yes. And 10 in our, work talks, not one. Yeah, right now, 10 work talks. And I have one more thing. In the rage club, you offer an extra space. You are in the team of rage club. And you offer an extra space about discover what you want, and you hold this space to our team. Okay. Yes, saying what you want and not what the problem is or not what you don't want, saying what mm-hmm. you want. Okay. Gabriela. Cool, Gabriela, yeah. I just want to send a message. Mm-hmm. Yeah. I'm stuck right now about making things harder. Since I'm doing things that I love to do, like holding space for Rage Club and creating spaces to high-level fun and theater and getting out of this seriousness box, and I'm still stuck in this making money thing, and it's like, yeah, the money is still like in the center, and not I'm not putting this in the center yet. Something blocking okay. me. So, yeah. So the block is that you are refusing to receive the universe payment for what you're actually creating and the value you're creating for other people.
people. So you blocked to actually be rewarded. And you just, and you can notice it in your life, how you were, you know, you blocking even people's appreciation, you people, you blocking the beauty of a space, you blocking the joy, you whatever. And then go through the emotional healing process of what that block is. And Gabriela, 1/2 hour a day, it can be in 2 15-minute pieces or 30 minutes in one row, do nothing. Mm. You can stand, you can sit, you can lie down, but do not do anything. Just let the sun, you know, the plants smell the wonderful breezes in Brazil. Like, just look at, just stop everything. Do not, yeah, don't make a list. Like, let yourself be carried by the earth. Mm-hmm. The earth is carrying you. The earth gives you air. The earth gives you water. Drink water. This is not lunchtime. It is not a time to eat or walk. You know, it's not even walking. It's just really lay there for 15 minutes twice a day and just absorb. Mm-hmm. Get how much support you have. Be nurtured. Like, let it come in to the deepest part of yourselves, not in your mind. Put your hand on yourself when you're sitting there. You know, put your hand on your chest, on your legs, on your face, you know, and let that place be where Gaia holds you. Great. Would you and also would you close the room, Gabriela? Would you send a message? Yes. Yeah. And while you're doing that, also go through your stuff and get rid of extra stuff in your closets, anywhere that you have extra stuff. Does that make sense? You have in your closets, your drawers, any clothes you have not worn in 3 months, get rid of it. And, you know, anything you didn't touch for 3 months, just get rid of it. In your kitchen, basement, every place. I don't have so much thing anymore because I'm nomad, but yeah, there are things that could be. Yeah. Mm-hmm. And help other people do that too. But Gabriela, keep with you. Your possibilities. Yeah, your possibilities. No, like an altar. Have a moving altar. Like, as a way to have connection with these resources, these archetypal resources. So it could be just one little statue, not really a stone, because choose a statue, something that has a shape. I have an altar made from wooden spoons that I collect, even one from Brazil. Claro, Vanessa, porque assim, eu deixei de fazer, Vanessa, porque não tinha ninguém para me motivar ali, para me incentivar, entendeu? Legal, obrigada. Obrigada. Okay, you guys, remember, this is the beginning of a year-long process. Okay, então, we've pessoal, just... lembra, isso é o começo de um ano inteiro de processo. Okay, we just started this, okay? It's like, nós só começamos time isso. Time, keep doing this. De tempo em tempo, continuem fazendo isso. So this is also what you can bring into your possibility teams. Have this question in your possibility teams. Esse também é o tipo de coisa que vocês podem trazer nos seus times de possibilidades. Carreguem essas perguntas no seu time de possibilidades. What do you love? What's blocking you and new possibilities? O que você ama? O que está te bloqueando e novas possibilidades? Especially find the fears and use the fears as the doorways. Especialmente contra os medos. E usem os medos como portais para ir atrás disso, para processos de cura emocionais. Okay, we have about just one more minute. Does anybody need anything or need to say anything? Nós temos mais ou menos aproximadamente só mais 1 minuto. Então, alguém precisa de alguma coisa? Alguém precisa dizer algo? Okay. Eu preciso dizer, a Isabel me passou uma possibilidade para melhorar a comunicação na nova cultura. Então, a minha pergunta é para o grupo, quem quiser participar, eu vou montar um grupo para isso, para a gente, de repente, fazer um encontro uma vez por semana. E quem quiser participar, até deixei, acabei de colocar meu telefone no chat.
The possibility that Isabel gave me was about learning how to make communication in the next culture. And then I'm inviting you of the team because I'm starting then this weekly research, this group of research about this. So if you are interested, my phone is in the chat now and you can reach me out. Yay. Thank Very you. cool. Yeah. Thank you. Legal. More cool. Great. The Legal. recording will be put online. You know, you I can gotta. please, it's all free. So share it with other people that you love, and please stay in touch with us. There will be other work talks coming up in the next month. A gravação vai ser Awesome. disponibilizada gratuitamente online, então aproveitem e compartilhem isso com as pessoas que você ama e fiquem de olho porque vai ter outras work talks vindo nos próximos meses. Dia 12 de Could I? abril, às 8 horas. 12 of April at 8 p.m. So you make, you know, during your day, you talk with different people. You have coffee, you go on coffee break, you take a walk. Durante o seu dia você fala com pessoas diferentes. Você tem café, você tem o seu dia de caminhada, você fala com as pessoas. You don't have to talk about what they're talking about. Você não precisa falar sobre o que eles estão falando. You can talk about this stuff. Você pode falar sobre esse tipo de coisa. You don't have to be bored for 1 second of your life. Você não tem que estar entediado por 1 segundo da sua vida. You can just say, look, I don't care about your dog. What I want to talk about is what you love. Você pode falar, ei, eu não ligo sobre o seu cachorro. Eu quero falar agora sobre o que você ama. And what's stopping you? E o que está te impedindo. And how you can go through processes to change that. That's what you can talk about. E como você pode atravessar processos para mudar isso. Isso é uma das coisas sobre o qual você pode falar. So don't be afraid to change conversations immediately. Don't be polite about it. It's Então, just crap. não tenha medo de mudar conversas imediatamente. Não seja educado sobre isso. Só vai lá e muda ela. Take over the space and say, look, I want to know what you love to do and why you're not doing it. Toma conta do espaço e pergunta: Ei, eu quero saber o que você ama fazer e o porquê você não está fazendo isso. That'll be an interesting conversation. E essa vai ser uma conversa interessante. Thank you guys. Thank you for your attention and your like this is an edge this is an edgy kind of this is edgy kind of changes. Então, obrigado pessoal pela sua atenção. E esse é um tipo de mudanças de borda, um tipo de mudanças arriscadas. So stay in touch because this is a year-long process and just go through the steps. Just keep going through the, it's like a spiral. You spiral through the same steps, but you'll be a different person each time. Então fique em contato porque isso é um processo de 1 ano inteiro, é um processo longo e precisa de passos. Então fique em contato com uma pessoa de cada vez para dar esses passos. Great. Thank you Okay. very much. Obrigada. Muito Muito obrigado. obrigada. Obrigado. Bye-bye. Obrigada, obrigada.